Oi, falou que você assistia a vídeo. Meu nome é Jocelyn Alisson e eu ser bem-vinda em um canal. Hoje eu sou atrasinha, irmã. Hoje nós vamos fazer gravação de bastidores de videoclipe que nós participa. De Elder. Vai ficar como cameraman. Gosto no salão, no boutique ali, nós também fazemos experimentações de roupa quando grava um parte de clipe. Okay. Tem artista. Hello. Yeah, um grande prazer ter o Jô, firma Thelma ali na minha videoclipe. Sempre me assisto fã de acompanhar esse canal e hoje estou ali com mim na minha videoclipe. Um grande prazer mesmo. Que você deixou de dirigir e filmar, pá? Milson Mundo Sabe. Não está deixa de falar a música ali na descrição e ainda deixa de Mundo Sabe na descrição. Para eles assim, para eles ficarem tudo de novidade. É, não, por que você está falando de interesse? Que minha casada. Ou você fica essa bagagem? Não, como hoje já não mulher cena, precisa de um tipo. Bem, não, grupo que é Tati, essa tá nessa. É grupo de dança, é porque tem outro caminho. Eu vou ter, por exemplo, mais sentido. Eu vou ter essa letra, eu vou ter essa letra. Tipo. Algo que te seca com aquele casal? Não, não precisa. Então, por gosto, então, vou ver uma coisa assim. Já. Ela foi indicada. Não, você não fez em pleno YouTube. E é um desespero. Não, um tchau. Oi de novo, pessoal. Ainda sabe se você está conseguindo ouvir áudio. O amor está longe e está barulho. Se li, Jô, só está trocando de roupa. Nós continuamos hoje o vídeo. Que só tinha alguns afiches das bastidores. O amor está com malha, cara. Meu banho só está vendo ali. Vamos moler a cara. Tudo com pinte. Nunca nem a viram hoje, olha, mais gente que ele. Já não termina de gravar aquele parte que não vem grava ali, são. Passa no Sador e grava mais uma cena. Essa letra grava. O que você gosta de nossa performance? Ah, chamam, foi um ator espetacular. Ok, pega em entrevista italiana. O que você gosta de nossa performance? Foi um pouco exastrado, mas foi fixe. O que você gosta de nossa performance? Quem está tudo vestido, mas que está a festa, né? Patrocinador. Ah, o que você? Patrocinador. Pera, quem é que você filma que tem que fazer? O que você gosta de nossa performance? A mim, como videomaker, eu chamo atriz campeão, artista também essa top. Então, portanto, só se tiver uma trabalho, só sei. Que ele é cubo depois? O meu italiano? Patrick Brito. O que você gosta de nossa performance? Yeah, que você está campeão, mas só que nós atores estão um pouquinho estressados e tem que dar uma relaxa um pouquinho. Ator de hoje? Pabu, relaxa. Me sempre relaxar. Manager, cos'è qua c'è di performance? Quindi che rapazinho mais gato di fa. C'è come sei danza, danza sì. Vai, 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 vai,
não queria ser, era boa. Da dama, ele disse. Na outro dia, eu não sei se eu estou vindo para te conversar. Mas no outro dia, como aquele dia que passa 15 hoje, naquele mesmo vídeo ali, graças à mágica de edição, nunca consegui gravar tudo. Vamos ficar tarde, depois, bem, não muito problema. Mas está falando tudo que terá problema de sucesso, está esperando. Hoje, não sei também gravar aquela última parte de vídeo, não sei ali no estúdio de um amigo de Gintz, que não sei nem aqui, não sei nem nós. Então, e é isso. Menina mais feia de Somália. Já fã, ele quem é a família do senhor do poste. Menina mais feia de Somália. Mais feia de Somália. Eu acho que eu não me fiz nada. Ou ele é fotógrafo, ele é cantor. Eu sou professor.
Oi, povo, se vocês querem vir em mim, na minha série Lisa, e ser bem-vindo a esse canal. Então, espero que vocês gostem de videoclip, se vocês gostam tanto. Então, deixa aquele like, me subscreve no canal de baixo. Dê-me um salve, de fora, meus, e também no meu canal. Então, espero que vocês gostem do próximo vídeo. Tchau! A minha mais vida nunca ouve, pá! Hoje no vem para mim gravo o último parte de vídeo, já não tem uns cantores ali. Uma hora e meia para gravar dois takes só. Usa quanto mais tempo dura melhor que você aqui. Então, usa essa top. Então. Filosofia de atrasar. Eu não consigo entender, meninos, claro, vocês mesmos não dá para fazer festa de 1 milhão de aquele músico. Antônio, os partilha, tchau, e os deixa like. Tchau. Explode e deve na like. Mas panga. Eu estou me cansado, creio. Foda-se. Finalmente. Ela está para ver mais, que está junto para a internet, está junto para fazer o rap e o seu rosto. É, cá está bom. Finalmente. Não, só estou tirando a palestra, não está gata, não. Finalmente, eu nunca gravo nos vídeos. Se meu amigo Jonas é brother, é um pulo na top, se como youtuber, você tinha. Chona pra mim, ele é que tá crescendo namorado pra sempre, até. Ele chona pra mim, você corta. Assim, meninas, vinha ficar me assistindo namorado, pra nada. Naquele videoclipe, aquele outro videoclipe, então é chona pra mim, já não tem um romance, você chega naquele outro videoclipe. Ah, ok, você fala de vídeo. Não, isso não é vídeo, é realidade. Agora na realidade, vamos lá. Então, você chega, não tem não. E absoluto obrigado, meu surdo, pelo suporte, meu surdo, que tá acredita na nossa. Na nossa TV, Fora Music. Choma, Josiane Alicia. Então, nos seguir, nos deixa aquele like. Sempre nos apoia para morir. E qualquer youtuber, aquele que se comida. Assim, nós aprendemos a fazer a show comida. Mas aquele é. Gostei de força. E a pessoa ali, aquele é Simão Sapanhos. Nos seguir, nos dá aquele moral. E tem um conteúdo fixe, cada vez mais top. Depois é uma pessoa muito inteligente e gosta dessa maneira que está fazendo esse trabalho. Está aí dito bem. Pode continuar. Corta. Eu sei que o mundo sabe também. E aí, eu sou esse mundo sabe. Eu sei que o mundo sabe. Eu sei qual é. Mas exatamente que eu pude para. E Heller Senna. Obrigado. Obrigado pela confiança. Mais um beijo. E... Não, pelo amor de Deus, foi trabalhar comigo. É, já te tenta apanhar nos alturas. Não, pode ir, amor de Deus, foi trabalhar com gajo. Cansativo. Se tem uma palavra que te descreve, é cansativo. Trabalho com ele. Mas também, claro, me gostaria de alguém que te exige, que te desafia para poder fazer cada vez mais. Também é um grande que eu quero, eu creio. A mim tem de ser mãe, por isso que ainda trabalha com ela. Não sei para sempre. Exatamente. De fora, music. Já não está grava, única. É, Patrick Brito. O Celi Patrick. Chantaro, a tua. Rapaz, de fora, contra. De fora, completo, a tua. Você tinha uma cena. De fora. Patrão. Exatamente. É, pessoal, essa é onde gastei esse tempo com os mega. Mega, são muito caro, telecom, que essa burra que fora tem mais. Tchau. Então é isso, nos deixa like, inscreve no canal, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Ah, ok, chama para mais um curso. Bom dia, boa noite, boa tarde, eu sou o Cadreto. Mundo sabe. Luciana Alicia. Tchau. Oi, você também para mais um beijo.